Fala pessoal, hoje tem bomba aqui no canal. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Após 26 anos de casa, Flávio Tanaka está de saída da Profit e já tem uma nova empresa, especialmente escolhida por sua esposa Hélida Pereira, para dar continuidade às suas bem-sucedidas carreiras no mercado de vendas direta e marketing multinível. Então já deixa o seu like, se inscreve no canal e vamos ao vídeo. Ele foi gerente administrativo, comercial e financeiro, além de diretor de novos negócios da NemaWash, antes de a empresa ser comprada pela Profit. E assim que a companhia decidiu abrir as portas para o multinível, assumiu o desafio de deixar o corporativo e ir para a rua desenvolver rede ao lado da sua esposa. Juntos, Flávio Tanaka e Hélida Pereira construíram uma linda e bem-sucedida história, batendo diamante em apenas 19 dias e alcançando altas graduações na empresa. Se antes Flávio Tanaka já era reconhecido por ter sido um dos responsáveis pela estruturação da Profit e por suas palestras e treinamentos para ajudar os distribuidores, os resultados alcançados ao lado da esposa os tornou ainda mais reconhecido e respeitado no mercado. Advogada de formação, Hélida se destacou na Profit com o projeto Mulheres que Brilham, que foi fundamental para ajudar milhares de mulheres a mostrarem o seu valor no mercado de marketing multinível e construírem grandes resultados. Por tudo isso, o casal ficou decepcionado pela forma como a Profit agiu neste início de ano, simplesmente cancelando o ID de Flávio, sem ao menos oferecer a ele uma justificativa ou um telefonema. Tudo isso porque, no final do ano passado, com uma hombridade e respeito raros de serem vistos, o casal procurou os donos da empresa para comunicar que a Hélida estava deixando a Profit para se dedicar a desenvolver rede na Maravilhas da Terra, mas que Flávio se manteria na Profit pelo respeito construído perante a sua rede e por toda a história de mais de 2 décadas no front da empresa, onde imaginou que ficaria pelo resto da sua vida. Afinal, 26 anos não são 26 dias, né, pessoal? Parecia tudo bem, até que Flávio foi surpreendido pelo cancelamento do seu ID e então decidiu juntar-se à sua esposa na Maravilhas da Terra. Foram vários os motivos que fizeram o casal se encantar pela empresa, que tem como seu carro-chefe os chás naturais de valor acessível e um plano de negócio altamente alavancado. Formado em ciências da computação e especialista em plano matemático, Flávio mostrou-se surpreso com a capacidade de o plano pagar tão bem desde o novinho, oferecer uma série de incentivos como bônus treinador e o construtor de sucesso e ainda fechar a conta, garantindo segurança e crescimento alavancado a todos os consultores, sem restrições. Chamou a atenção também o fato de líderes que nunca haviam feito multinível conseguirem resultados grandiosos em tão pouco tempo. Isso, para eles, é um sinal de que a empresa valoriza quem começou junto com ela. Outro fator que o surpreendeu positivamente foi ver que o plano não diminui as porcentagens de ganho, mesmo quando um downline ultrapassa a graduação do seu patrocinador. Por tudo isso, a perspectiva do casal é de ter um crescimento meteórico e chegar à Imperial antes da convenção em julho. Ambos se conectam ao casal de top líderes Aprígio Jorge e Rita Lima, ex-Raco, e que já se tornaram diamantes na Maravilhas da Terra em menos de um mês. Diante disso, não há dúvidas de que Flávio Tanaka e Hélida Pereira construirão mais uma grandiosa história de sucesso em suas carreiras e que ajudarão milhares de pessoas a transformarem as suas vidas com a capacidade de inspirar, treinar e trabalhar incansavelmente. É isso aí, pessoal. Tem uma chuva de top líderes chegando à Maravilhas da Terra. E logo mais a gente volta com novidades do nosso mercado e mostraremos em primeira mão tudo para você. Por hoje é isso, pessoal. Não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Beijo do News!